Fala, Imparável! Bora pra mais um vídeo de lida, ó, Imparável! Começamos uma lida aqui, mais um vídeo de lida pra vocês, né? Sejam muito bem-vindos ao meu canal. Me chamo Isaac Simão, vaqueiro do Na Lida da Pecuária. E no vídeo de hoje, Imparável, vamos continuar o vermífugo. Esses vídeos anteriores vocês viram aí. E vamos fazer, continuar fazendo vermífugo. Hoje é a última vaga que nós vamos fazer vermífugo. Vocês acompanham aí, estamos no retiro da sede aqui, ó. Tô no curral, estamos saindo pra lida. Vocês acompanham aí, vídeo bacana hoje, bora pra cima! Começando a aglomerar o Nelore, Imparável. Estamos aqui num pasto chamado 31, Retiro da Sede. E ela vai passar por mais um pasto para poder chegar no corredor para nós ir para curralama, para poder matar o verme dela, né? Fazer o vermífugo e o anabólico e matar a mosca. Então, vamos aglomerar ela agora, a turma completa hoje. Imparável! Também eu quero esclarecer, né? Muita gente... Eu falo meio rápido, né, Imparável? Não sei se vocês observou aí. Falo meio atropelado, sou meio ansioso. Eu quero que a informação saia toda de uma vez da boca. Você viu? Você vai desculpando aí. A gente vai melhorando a fala devagar, hein? Vai praticando, né? Mas o povo falando aí sobre... Eu falo é Imparável, né? Imparável, que eu chamo... Eu gosto de chamar vocês de Imparável. Imparável é uma pessoa que ninguém para, né? Que não cessa. Que ele não desiste nunca. Que sempre tá correndo atrás do sonho, né? Que não para por nada nessa vida. Imparável. Que tá sempre tocando terror na terra. Que tá sempre fazendo a engrenagem girar. E que não vai parar enquanto não conquistar aquilo que deseja, que almeja, né? Que sonha. Que Deus tudo colocou na vida da gente e a gente vai realizar, né? Aí o imparável é isso. Eu gosto de chamar você de imparável porque a gente é imparável. Imparável. A língua meio enrolada também, né? Imparável. E é isso. Bora pra lida. Ó, passar um vajão aqui. Vou passar dali que ali tá mais batido. Moia o pé logo cedo. O celular não pode cair dentro d'água, né, Imparável? Senão não acabou. Como é que faz conteúdo?
Boa, mulher. Ai. Olha a botina. Porque ela fica macia. Boa. É o vajão falado, vajão do Goiás. Ó, barragô. O nome do boi, grafina. O abacaxi no rabinho dela. Pra não poder jogar água na gente, não. Vai amarrar o rabinho pra não poder ficar batendo o rabo na gente, pra não molhar. Então, boi. Espaço aqui meio sujo, para o fundo, ó. Muito tucum, pra nós dá muito tucum essas. E rosquinha também aí, ó. Pra cá dá demais, dá conta. Você arranca, arranca, mas ela dá muito coquinho, os coquinhos nascem tudo depois. Eu acho que agora, até pra limpar esse espaço que já é limpo, a gente tem que tirar licença. Aí vai ficando mais complicado pro pecuarista. O povo arrumando todo tipo de coisa pra ganhar dinheiro. Boa! Ó, tem andropólogo, tem um mendícula. Essas partes mais altas que tem esses morros. Pará, quero colocar uma coisa aqui, ó. Aqui nós estamos na divisa da fazenda. E a gente trabalha muito pra deixar o pasto limpo, mesmo assim a gente não consegue. Ó, você vê que tem rabo de burro, ainda tem uns cupim, mas praga redonda ainda não tem, que a gente bate torto. Mas tem muita coisa pra melhorar. Estamos aprendendo manias de pasto ainda. Mas olha aqui pra você ver. Ó, como é que tá? De praga redonda. É do vizinho. Igual que eu tava falando sobre o capim capeta nos outros vídeos. Aí você que escolhe quem que você quer ser. Até falei no Instagram esses dias pra trás sobre isso. Aí a gente lá combatendo, mostrando a divisa da fazenda. A gente trabalhando com calares, né? Matando aí, tentando diminuir, né, a população desse capim capeta. E do vizinho, vedado de capim capeta e praga. A gente tá fazendo a parte da gente, mas isso entra na porteira ou na divisa. O vento carrega essa semente também. E a gente tem a mania de terceirizar a culpa, né? De quando tá dando errado na vida da gente, ou no trabalho da gente, na empresa da gente. É, o ano passado teve super El Nino, né? Choveu pouco demais. E esse ano, pouca chuva. E todo mundo clamando que tá sem pasto. Mas choveu um pouco, e todo mundo clamando que tá sem pasto, que é culpa do El Nino, que é culpa da chuva. E vocês acompanham aí, ó, pra você ver. Como é que choveu pouco, mas sem te manejar correto, a gente tem pasto aí, ó. Tá chovendo pouco, mas a gente ainda consegue ter pasto. Ó, vendeu 1000 cabeças, não, vamos repor, aí no sábado, tá pouca chuva, pra que a gente vai comprar gado? Vamos deixar a fazenda mais vazia. Aí eu sempre falo, sempre toco nessa tecla, em parar. A gente maneja melhor aquilo que conhece. Então a gente tem que, no mínimo, né, pra gente ter uma boa gestão na fazenda e é pra fazer, pra ter uma boa lucratividade, no mínimo a gente tem que saber manejar pasto, né? Porque o pasto, imparável, é o alimento mais barato que tem pro boi, é o pasto, não adianta. Ó, pasto bem manejado, uma correta suplementação, água de qualidade, não tem erro, né? Aí você vai produzir uma arroba barata com a pasto. Não adianta ficar, né, dando muito em conta de faca e caçando problema, inventando modinha também. Tem que começar pelo básico, manejar pasto. Depois você pensa em intensificar, essas coisas assim. Mas, e outra, não adianta terceirizar a culpa. Quem é bom em desculpa não é bom em mais nada, né, Pará? Tem que pensar da porteira pra dentro. Ainda mais agora, né? A arroba não tá lá, essas coisas. Então tem que produzir uma arroba barata. Ei, chegamos na boiada aqui, hein? Ai, ai, ai. Bora, bora! O arreador pegou lá o preguinho para a raia. Bora! Ai! Oh!
falando igual eu falando aí no vídeo atrás aí sobre manejo de pasto aí. Que a gente faz então para poder também dar uma melhorada nesse manejo de pasto? A gente trabalha com rotacionado. O que é rotacionado? Isso é respeitar o ciclo de crescimento do capim. O gado não fica o tempo todo. Igual esse lote aqui. Ela tá rodando em três pastos. Ela fica um certo... A gente maneja por dia ou por altura de entrada e saída do capim. É os dois, se parar. Porque muita gente fala, tem que trabalhar por altura de entrada e saída. Mas a gente precisa respeitar também o pasto que ela saiu, igual ela saiu daqui hoje. O pasto precisa pelo menos 21 dias para recuperar de descanso. Então, por dias também. Mas igual ele vai entrar no outro pasto, lá é o andropogo, qual que é a altura de entrada e saída? Ele saiu de lá com 40, aí foi rodando. Agora ele vai estar lá com 80 centímetros, é hora de entrar. Porque se passar disso, o gato também vai ter perca de desempenho, porque o capim vai estar duro. Ele tem que... Toda forrageira tem sua altura de entrada e saída. Toda, branquiara, andropogo, mombaça, tanzânia, kikuia, toda forrageira tem altura de entrada e saída de manejo. Porque naquela altura que recomendar de pasteiro, é porque o capim está no seu ápice de nutriente. Ele tá com muita energia e proteína. É naquela altura. Se você comer menos, por exemplo, a branquiária é de 20 a 40. Se nós tiver com 20, você tira. E nós que tá com 40, você coloca. Com 20 centímetros, você comer menos que isso, aí você vai comer a gema apical, a gema de crescimento no capim. E isso vai atrasar a rebrota. O capim vai demorar muito mais tempo para rebrotar. Se você comer essa gema de crescimento. Aqui lá tem que ficar na planta. Esses 20 centímetros tem que ficar na planta. Vai deixar um pouco na planta, um pouco no solo, né? Com aquela palhada. E o que sobra, o boi come. Que é o de 20 a 40. É até uma ciência de manejo de pasto que é bacana, viu, Pará? A gente aprender e entender um pouco. E é mais ou menos isso aí. A gente tem que respeitar o crescimento do capim. Tem que trabalhar com rotacionado, alternado. E é isso aí. Oh, ué. Chegando no canto aqui. Ué, tá passando dentro da água ali. Bora! O time tá completo hoje de novo. A equipe toda, 6 vaqueiros. E o Brunão Cowboy já abriu lá a porteira. Ela vai passar por mais espaço aí. 37 vai poder chegar no corredor. Tem dois discutindo a relação ali. Ele vai dar um, tá dando uns tiros pra ver se aparta. Diz que o boi gosta de tiro. Quem descobriu isso, eu não sei. Ele quebrou a cerca. Ih, saca de acabou, tá, cara. Bora. Puxou pra dentro uma cacimba aqui. Bora! Fica que ficou bonito de ver, olha. Essa é a pecuária brasileira. É um capim capeta aí também. Tem que pingar calares aqui. Oi! Entrou! Ora! Ora, boi! Aô! Pega, pega a beira da cerca, ela pega, né, Loro? Ai! Ô! Oh. Aí! Bora! Ó, o Sérgio molho, o preguinho para a raia já vai
sair na guia dela lá. 226 cabeças. Ei! Bora lá, acompanha. Chamou lá na guia, vai. Boa! Boa! Ai! Ai! Vai, bora, boi! Bora! Boa! Bora! Oh! Ai! Ai! Sai lá agora! Ai! Devagar, senão quebra a porteira. Ai! Ai! Boa! Pra lá! Oxinho! Boa! Ai! Boa! Só rebuliço! Ai! Vai, entra o resto! Ai! Canudo que deu de boi! Oi, bora lá! Oi! Opa, o boi passou da paleta dele, ele volta para trás. Parou ela lá e voltou para trás, a sede fica para cá. Ei. Ó, passa pela colônia aqui agora, gado, deu uma acelerada. Ei! Nós vamos descer aí, que tava no vídeo nosso anterior aí. Ele é o operador desse trator aí, ó. Tá nivelando, vai implantar um milho aí. Deixa eu ver, né? Ai, ai, a tomada do lado apertou lá. Ai, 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 ó, estamos chegando na sede aqui, entrando na manga. Bora encaixotar, bora. Vou ficar para trás que eu vou cortar ela. Ai, vamos ter que ela voltar ali, que ali é estreita. Ó, boiada boa. Boiada, tem moço, tem padrão. Ai. Bora, tá com barriga cheia. A turma da culata chegando aí. Bora, bora, analisa da pecuária. O busu do colégio tá encostado lá, pega a meninada. Lore.
Turma da Culata e preguinho para Rai, Sérgio Moura e Neto Sete Banho. Olha o tiro. Dá o tiro, dá o tiro aí. Dá o tiro. Ih, falhou. Tá aí o Neto Sete Banho. Ó, gato fechado aí. Vamos descer a porra de baixo. Bora. A ponta, né? Bora passar, ó. Vamos lá, frente, porque passou um, passa tudo. Agora tem que passar uma ponta. Ai. Olha lá, boi. Tá de cá. Só pra livrar desse. Pra livrar o quadril dali. Boa, Vininha. Boa. Boa, boa. Vai, macarrão. Boa. Olha o preguinho comissário aí. Olha, ele tá tragado. Olha lá pra você ver. Ó. Aí tem muitos anos. Só aqui na fazenda tem 40 anos de serviço. Ó, fininha. Deu? Tá bom, que ela fica mais tranquila lá. Boa. Dá pra ficar apertado na disca que gato tem que ocupar só 50% do curral que ela tá. Vai agora. Ó o boi, ó o boi carreira aí, boi de carro de boi. Boa. Para, já vamos começar aqui, mas antes de começar eu quero falar um pouco do ferrão eletrônico que a gente usa aqui. Se as galinhas deixar, né? As galinhas também tá não tem que pôr no modo silencioso. Começou a falar aqui, elas começam a gritar lá. Então vamos falar um pouco. Quero falar um pouco desse ferrão aqui, ó. E ajuda demais, viu, Pará? Ajuda demais na lida. Depois que nós adquiriu ele, o manejo mudou. Tem agiliza. Porque boiada errada, boiada que é mais lerda, é mais ruim pra andar dentro do curral, esse trem. E não adianta pôr bandeirinha, nada, o trem não vai. E no choque, esse ferrão da Guaxuva aqui, imparável, ó. Ele é diferente dos outros, ele não tem aquele botãozinho vermelho ficar apertando, não. Ele já é ação direta, ele tem ação direta aqui, ó. Aí ele possui dois estágios aqui, imparável. Ele tem esse aqui de 5. Olha aí, tem esse aqui de 5 a 8 mil volts. E tem esse mais aqui, ó, com dois pininhos. Que é de 8 a 11 mil volts. Possui essa tampinha aqui, ó, no lugar de carregar. Esse plugzinho aí, ó. Pra não entrar bosta, nem água, nada. E a bateria dele dura, viu, Paral? Tem alta durabilidade. Esse ferrão aqui consegue dar 1.500 pulsos de 3 segundos. Agora você imagina, 1.500 vezes, ó, você pode ficar, ó. 1.500 pulsos desse. Esse aqui ele tá no 11 mil volts, ó. Tem pressão mesmo. E outro bom desse ferrão, imparável, é que ele dá choque só no local que você colocar no boi. Ele não esparrama, não, ó. Dá um exemplo aqui na minha fivela aqui pra vocês verem. Ó. Ó, chega a sair fogo, ó. Pra vocês verem. Não dá choque aí, não passa pra mim. Então aqui na balança, você pode usar na balança sua aí, que não vai ter problema. Você pode usar esse choque sem problema. E também aqui, ó, o cano dele, imparável, é maleável, indestrutível, não quebra não. Você trabalhar aqui no tronco, o boi pode pegar, levar ela pra lá, que não quebra não. Manejo de qualidade, e agilidade, tem que ter o ferrão eletrônico. Esse aqui é o ferrão da Guaxuca. Quem quiser saber mais, entra no Instagram deles, que você vai achar. Põe lá, arroba Guaxuca Cercas Elétricas. Você vai encontrar o ferrão lá. E também, barato. Aqui, ó. Tem esse canivete também. Esse tem esse canivete da Guaxuca também. Vocês conseguem ver. Você vê. Ele é aço inox 420. É o melhor aço que tem, para falar.
pra canivete, faca que eles usam. Esse aço 420. Esse aqui é inoxidável, não. Não, enfim, ele tem essa trava aqui, ó. Aí você abre. Ó, agora não tem perigo de fechar, não. Você capar um boi, cortar uma corda. Não fecha na mão. Só apertar aqui, ó. Aí ele fecha. Aí ela travou e acabou. Aí ele é um canivete de bolso, nem parável. Ele tem essa alcinha aqui que você coloca no bolso pra não perder. Eu gosto mais desse canivete de bolso do que aquele de bainha. É, não me atrapalha nada, você vê. Gosto mais desse aqui. Até pra sair, né? Vai pra cidade, pode usar sem problema. Não tem melhor não. E pra lida do dia a dia aqui, fica diferenciado. Bora pra lida, né? Então bora empurrar o boi. Começando os trabalhos. Ei! Bora! Bora! Bora, boi! Bora! Vira lá, vai! Ei, boi! Mesmo sistema, peguinho da ouro tá no. Tá no anabólico. Certo, tá fazendo vermífugo lá. O vermífugo já tá usando a sedectinha ainda, 1%. E o neto 7 banho mata na mosca, no óleo queimado e um inseticida. Ei! E eu no choque aqui mandando pro tronco. Ei! Bora, boi! Bora! Ô, boi! Bora, vai! Vai, boi! Vai, boi! Vai, boi! Choque ajuda, gente. Tem desenrola o serviço mesmo. Cagão macio, hein? Mas também mexeu com ela, né? Não dá pra fazer score de festa. Meu pai lá na porteira da frente. Macarrão e o cowboy ali na xirinha, olha. Ei! Macarrão e o cowboy dando assistência na culata. Ei! Bora, boi! Bora! Volta! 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 A seringa de fluxo contínuo, né? Não precisa de encher lá, fica enchendo direto. Ai. Meu pai na porteira lá. Mendo! Ah. Se tá entrando, eu não dou choque. Ah, se encaixou aqui, não dou. Pode queimado com barragem pra matar a moça. Dá um afugentado, né? Bora! Ei! Bora! Aí, ó. Quem entra de boa não precisa. Os 20 boi aí já pronto. Vem, pernal, tá boi, pernal. Ei, mas tem costela também, né? Muita perna. Fazer em tronco aberto assim, ó. Olha a emenda. Bora. Bora. Tem mosca, hein? Bora, boi! Aí, mesmo! Esqueci, ó. 3 é a conta aqui, não vai mais, não. Coloca muito boi aqui, fica perigoso. Boi! Boi! Opa! Oh, entrou foi tudo, olha. Boi! Boi! Atrás! Oi! Ô, boi! Boi demais! Boi, pra lá! Entrar aqui dentro, na muvuca! Boi! Boi! Ê, boi! Ô, boi! Ô, boi! Com medo do coice!
Bora, vai. Vai. O barulho do choque, vai. Ei, boi. Mansinho, vamos. Olha aí. Oi, boi. Oi, boi. Olha lá, chama, vem. Falta o da mosca. Boi. Emenda. Devagarzinho vai rendendo, né? Enchendo. O pai pra ele buscar o óleo. O óleo queimado com a barraga tá acabando. Tá fugindo, tá esses outros. Vamos. Boi grande, olha. Agulha. Não é todos os bois que dá pra fazer na frente, que coloca a cabeça no bico pra gente. Então você tem que fazer atrás mesmo. Ei! Bora, Nelore! Oi, boi, vai. Tá parando? Ué! Vacilei agora, hein? E aí, boi, bora? Bora! Bora, boi! Foi na direita, né, Juneta? Aí. Daqui fica na contramão. E esse trem aí vai ter que pedir pela internet. A Marina falou que lá não vem. Vê se acha. Aí você vai afinar ele no canivete e ele vai quebrando. Mas tem que passar a lima. Ele é um plástico ressecado. Filmou 10 minutos aqui, ó. Oi! Vamos! O tamanho da orelha desse boi, hein, para olha. Você tá doido? Duas arrobas só de orelha.
aqui. Tem orelha, hein? Bora. Bora. Hein? Hein? Mas não vai dar pra fechar. Hein? Hein? Bora. Cabeça. Agora eu trabalho em equipe agora. Tá acabando lá. Minha perna. Ô! Oh. O pessoal tá descendo de baixo lá. Ô, oh, boi. Deixa eu passar aí. Oi! Oh. Um é pouco, dois é muito. Bom, volta. Fechou? Ô, oh. Ô, oh, boy. Ô, oh, boy. Ô, oh, boy. Hello. Ô, oh, boy. Hello. Ô, oh, boy. Ô, oh, boy. Já acabou. Não entrou nada. Olha aqui. Licença. Licença. Queira aberta. Entra lá, por favor. Por favor, à direita, vai. Oh. Ei! Oh. As costas, ó. Não esqueceu das costas, não. Aí, pode ir. Devagarzinho. Sol quente, é doido, era pra ser só chuva. Essa época. Deitado. Ei, é o cowboy, vai. Ele aguenta ir lá, será? Aguenta, né? Não sei por que esses bois dão isso. Pesquisar. Bora, bora. Entra, mão um pouquinho. Entra, vai. Tá molhado isso. Agora vocês podem ir, vai. Opa. Volta. Bora. Bora um pouquinho. Thank you.
Desafios da pecuária. E vai levantar? Tem que descer esse pé dele aqui. Hã? Você vai? Tem que tirar esse pé. Hã? Esse pé aqui, ó. Não? Esse aqui, ó. Agora o cupim dele tá pegando lá. Vou tirar o pau, arrastar ele pra aí um pouquinho. Ah, o cambão do Jack. Pesada. Tem que cercar ele mesmo, falei. Vai, menino. Medo. Acabando. Tira o focinho daí. Casa cheia, ó. Bora. Não. Última troncada. Passamos o pé. Ó, boiada pronta. Bora fazer a contagem dela agora. A gente afina assim pra não bater o quadril, pra não machucar nem parar e facilitar a contagem. Ela é 226, ela era, né? É lá que passa, né? Aqui não. Passa lá na frente do macarrão lá. Ei, ei. Bora. Apertando ela aqui para ela passar lá na frente. Oh! Bora! Aqui é a mãozinha, acabou.
Bora. Cuidado já com seus 3 anos, né? 3 anos e pouquinho. Tropona aí. Aí, embora só reforçando, o modificador que nós usamos foi esse aqui. Aminoácidos, vitaminas, minerais, né? Um shake aí. E a agulha, a gente usa 15 por 1,8, mas não tinha, eu tô usando essa 12 por 1,8. Não é tão grande não, mas também ajuda. Ó, bora soltar pra beber água. Goiada pronta. Ela vai sair do retiro aqui da sede, para lá. Vou mandar lá pro retiro do Neto. Vou mandar uns 6 km agora. Vai pra um pasto chamado 41C, pasto branquiara. Tá melhor que aqui o pasto nós pegou cedo. Lá é umidico, né? Umidico pra... não é bom pra engordar a boi assim, não. Tem seus benefícios, mas... pra engordar, nós não gostamos dele, não. Nós não, boi, né? Pra turma da guia aqui, eu, cowboy, macarrão, Sérgio. Pulou na boi de estela pra andar longe. Ó, já andamos uns 2 km. Tem compridor agora. Uma chuvinha lá no fundo. Chuva é bom que refresca. Ó, em Pará, chegamos aqui. Estamos no retiro do Neto agora. Passo 41. É todo branquiara aqui, é bonito. Gosto mais do capim branquiara, é bonito e é pra secas águas, você pode usar ele o ano todo. Na seca, a gente, no período da seca, a gente deixa a bucha, né, o diferimento. A gente dá o sal ureado, começa com 15% no início da seca e termina com 30%. Pra comer a bucha do capim mesmo, né, estimular, melhorar a digestibilidade do capim. Bora! Ei! Fundão ficou bonito, ficou lá, olha, vai lá, vai. Poeira, fevereiro e poeira. Pouca chuva. Olha aí, o lá tá indo. O lá tá chegando lá. Ela já tá entrando no passo dela ali. 41C. Esse que ela tá passando aqui é o D. Não, esse aqui é o B. É A, B, C e D. Chega no boi que é a culata. Tempo pra comer, tempo pra mais tarde, hein?
está entregue na lida da pecuária. Assim foi, né? Mais um vídeo de lida. A vida de um vaqueiro aí, embolado. Dia a dia de um vaqueiro. Sem cortes. Ó, parada pra hidratar. Já o Japão passou aqui pra dar uma água pra nós. Então já estamos indo embora pra casa. Chegando na sede, um cachorro. Agora bombear a tropa, né? Descansar o corpinho. Levei chuva lá, ó. A porcada caipira aí. Bastante. O que você achou aí? Achou um ninho de galinha. Na hora de passar eles é na churrasqueira. O que tá aí, como até a galinha aí, sobrou nada. Olha lá, olha lá, olha. Coisa boa, hein, barato. Chuva e dinheiro nunca é demais, né? Vai lá, mulão, obrigado pelo dia. Ajudar eu ganhar o dia, vai. Aproveitar o abacaxi, olha. Tem que pegar a mula de novo. Ei, esqueci o abacaxi no rabo dela. Olha lá, embora, soltei a mula, esqueci o abacaxi. Tava rápido demais pra aproveitar pra lavar o lombo. Agora pode ir, deu trabalho pra pegar ela. Ficou parecendo Babyliss agora. Então é isso aí, para aproveitar essa chuva. Bora encerrar esse vídeo, né? Um vídeo longo aí de lida, de muito trabalho, né? De muita peleja. Zelando da carne, da proteína para mandar pro mundo. É, a pecuária não para, a engrenagem não para da proteína. O mundo tem que comer, né? Muita gente para se alimentar. E obrigado a vocês que acompanhou até aqui, né? Se inscreva no canal se não for inscrito ainda, né? Deixe seu like, compartilhe esse vídeo, me siga lá no Instagram também. Arroba Isaac Simão. E até o próximo dia de lida. Obrigado a vocês. Que Deus abençoe a vida de vocês. Bora pra cima.